Os metalúrgicos brasileiros da Central Única dos Trabalhadores, que participam de um intercâmbio em Frankfurt, na Alemanha, conheceram hoje como é a atuação dos sindicalistas alemães nas fábricas. Eles também discutiram perspectivas para uma nova revolução industrial. O repórter João Miag acompanhou. Nas discussões de hoje da 4ª Conferência Expressões da Globalização, os metalúrgicos brasileiros ouviram dos alemães as perspectivas da chamada 4ª Revolução Industrial ou Indústria 4.0. Essa 4ª Revolução Industrial seria a informatização e automatização das empresas. Michael Guggemos, da Fundação Hans Böckler, acredita que entre 40% e 50% dos empregos podem ser perdidos. Flávio Benites, do IG Metal, explica que esse é um tema preocupante para os trabalhadores. É um aspecto que atinge não somente, isso eu gostaria de chamar a atenção, não somente os postos de trabalho na indústria, mas também os postos de trabalho nos escritórios. É uma mudança muito significativa, muito radical, com sérias consequências para o mundo do trabalho. Tu tem 1.000 pessoas que trabalham numa empresa dessa, vai ficar com 15%, né? Porque ela tem muita tecnologia, tem robô, tem campo por tudo. Se der um problema, um rolamento, ela vai te avisar. E quem vai trocar esse rolamento vai ser uma terceirizada. E a terceirizada, quem trabalha na terceirizada, todo mundo sabe que ganha R$ 700, até menos, né? E quanto uma pessoa que trabalha numa multinacional dessa pode ganhar até R$ 10.000? Uma das perguntas é como vai ser então da massa trabalhadora no futuro? Como é que vai ser a política de subsistência do ser humano? Nós vamos caminhar para uma concentração de renda? Como seria isso? Os brasileiros também conheceram o funcionamento dos sindicatos e das comissões de empresa. Martins Behrens, da Fundação Hans Böckler, explica que apenas 18% dos trabalhadores alemães são sindicalizados, índice semelhante ao do Brasil. Uma das diferenças na Alemanha é a comissão de empresa, que tem forte representação nas fábricas. O conselho de empresa ou comissão de fábrica, ela responde pelos interesses dos trabalhadores na fábrica, independente de serem sindicalizados ou não. O sindicato e as associações patronais são aquelas responsáveis para negociar as convenções coletivas de trabalho, que regulam toda a relação capital e trabalho em setores empresariais e não só numa empresa, né? E os conselhos de empresa, eles não têm o direito de convocar uma greve, né? Esse é um trabalho que os sindicatos devem fazer. Essa questão da cogestão por empresa que eles têm, que é um modelo que diria assim, talvez se assemelhe um pouco ao que nós temos as comissões de fábrica no Brasil, né? Embora aqui eles tenham uma maior autonomia, porque eles participam de fato da gestão da empresa. A gente tem que aprofundar mais a discussão a respeito da cogestão, que para eles aqui é algo normal e para nós é uma surpresa. E no final do dia, os conferencistas mandaram um recado.